Leitura da profecia de Daniel. Eu continuava olhando até que foram colocados uns tronos, e um ancião de muitos dias aí tomou lugar. Sua veste era branca como neve, e os cabelos da cabeça como lã pura. Seu trono eram chamas de fogo, e as rodas do trono como fogo em brasa. Derramava-se aí um rio de fogo que nascia diante dele. Serviam-no milhares de milhares e milhões de milhões assistiam-no ao trono. Foi instalado o tribunal e os livros foram abertos. Continuei insistindo na visão noturna, e eis que entre as nuvens do céu vinha como o filho do homem, aproximando-se do ancião de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno que não lhe será tirado, e seu reino, um reino que não se dissolverá. Palavra do Senhor, graças a Deus. Responsório: Deus é Rei, é o Altíssimo, muito acima do universo. Deus é Rei, exulte a terra de alegria, e as ilhas numerosas rejubilem. Treva e nuvem o rodeiam no seu trono, que se apoia na justiça e no direito. As montanhas se derretem como cera ante a face do Senhor de toda a terra. E assim proclama o céu sua justiça, todos os povos podem ver a sua glória. Porque vós sois o Altíssimo, Senhor, muito acima do universo que criastes, e de muito superais todos os deuses. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Naquele tempo, Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João e os levou sozinhos a um lugar à parte, sobre uma alta montanha, e transfigurou-se diante deles. Suas roupas ficaram brilhantes e tão brancas como nenhuma lavadeira sobre a terra poderia alvejar. Apareceram-lhe Elias e Moisés e estavam conversando com Jesus. Então Pedro tomou a palavra e disse a Jesus: Mestre, é bom ficarmos aqui. Vamos fazer três tendas, uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias. Pedro não sabia o que dizer, pois estavam todos com muito medo. Então desceu uma nuvem e os encobriu com a sua sombra. E da nuvem saiu uma voz: Este é o meu filho amado, escutai o que ele diz. E de repente, olhando em volta, não viram mais ninguém, a não ser somente Jesus com eles. Ao descerem da montanha, Jesus ordenou que não contassem a ninguém o que tinham visto até que o Filho do Homem tivesse ressuscitado dos mortos. Eles observaram esta ordem, mas comentavam entre si o que queria dizer ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A reflexão é de Pedro, o Venerável. O seu rosto ficou resplandecente como o sol. Não é de espantar que o rosto de Jesus tenha resplandecido como o sol,
pois em mesmo era o sol. Ele era o sol, mas escondido atrás de uma nuvem. Quando a nuvem se afastou, ele resplandeceu por instantes. Que nuvem foi essa que se afastou? Não foi a carne em si, mas a fraqueza da carne, que desapareceu por momentos. Esta nuvem é aquela de que fala um profeta, o Senhor montado sobre uma nuvem veloz. É a nuvem da carne que cobre a divindade, leve, porque tal carne não é má. É a nuvem que dissimula o esplendor divino, leve, porque irá elevar-se até o esplendor eterno. É a nuvem da qual se diz no Cântico dos Cânticos: anseio sentar-me à sua sombra. Leve nuvem, carne do Cordeiro que tira o pecado do mundo. E tirado o pecado do mundo, eis que o mundo se eleva às alturas dos céus, aliviado do peso de todos os seus pecados. O sol, coberto por esta carne, não é aquele que se levanta sobre os bons e os maus, mas o sol de justiça, que se levanta apenas para os que temem a Deus. Estando habitualmente coberta pela nuvem da carne, essa luz verdadeira, que ao vir ao mundo, a todo homem ilumina, brilha hoje com todo o seu esplendor. Hoje, ela glorifica essa mesma carne, mostra-a deificada aos apóstolos, para que os apóstolos a revelem ao mundo.